اكسجن بعد ما تسالي تسالي شو اسمه؟ ها ني تسالي شو اسمه؟ كيف نوف؟ Falamos sobre o processo da frequência, não é? Definidamente, podemos começar a definir que a frequência é um processo inverso do período. Porque onde nós temos a figura estruturada, né? Podemos encontrar que o período está subdividido em várias partes e ela forma o sinal de onda magnética. Nós encontramos lá a frequência. E assim está explicado, né? Deu aí? Yeah. Né? Opa, sim, yeah.